Fala, colecionadores! Tudo bom com vocês? Olha o que nós temos aqui. Para quem, agora em agosto de 2018, retorna às aulas, assim como eu, temos novidades aqui no canal. Aqui, a própria BIC do Brasil enviou para o canal. Agradeço enormemente a equipe de marketing da BIC do Brasil. Obrigado. Então, tem aqui a nova linha da BIC Intensity, né? 0,4 mm. Aqui são as cores disponíveis. Vamos escrever com todas, tá bom? Aproveitando, não esqueça de curtir, compartilhar esse canal, se inscreva e coloque seu comentário, tá bom? Não perca. Em breve, mais novidades e produtos da BIC, tá ok? Hoje, Intensity, a nova linha, está disponível em todas as papelarias, você pode achar facilmente na internet. E eu sugiro que você experimente. Compre para poder experimentar, tá bom? Então tá aqui. Eu tenho essas duas versões. Aqui são as cores mais tradicionais, azul, vermelho e preto. E aqui nós temos outras cores, para quem gosta de desenhar, para quem gosta de fazer muitas marcações, quem tá fazendo concurso, estudando pro vestibular, com certeza vai adorar. Azul claro, azul marinho, verde claro, rosa e vermelho. É isso? Vai laranja. É isso. Acho que é laranja, hein? Mas vamos descobrir. Vamos abrir agora, tá bom? Aqui tem 5, aqui temos 3. Então são um total de 8. Parece laranja, hein? Vamos descobrir? O que você acha nesse momento? Tá bom? E também tem as redes sociais da BIC. Acompanhe lá também as novidades, tá bom? Vamos abrir? Vamos abrir juntos aqui. E aí, Dick? Pode escrever no canal o que você pretende estudar, como é que você vai fazer, entendeu? Quem tá comprando material escolar. Para material escolar, bom, compre canetas. Se quiserem dicas de outras canetas, em breve teremos mais dicas de canetas. Aqui. As três cores. Olha só. Anatômicos são bem leves, tá bom? Aqui, BIC Intensity, bonita, fantástica também. Vamos escrever? Vamos escrever. Vou mostrar aqui. Ponto, é só puxar. Olha só. Você gosta de caneta assim? Conta pra mim o que você acha. Se você comprar a BIC, conta também. Eu sugiro você experimentar, você vai adorar. Escreveu o nome do canal. Com cada um. Não tô apoiado na mesa, hein? Só pra avisar. O pessoal reclama da minha letra, mas também não é fácil. Essa é a cor preta. Tá bom? Uma dica, não esqueçam de tampar depois de usar, tá bom, pessoal? Então usou, tampa. Pode pôr a tampa aqui também, ó. Certo? Fica fixa. Tá? Mas usou, tampe. Tá bom? Pra não ficar muito tempo exposta. Na vermelha. Eu gosto muito de caneta assim também. Vamos abrir aqui outra. Vamos abrir a azul. Qual cor você prefere? Olha, eu gosto de usar geralmente essas três cores, né? São as mais tradicionais. Mas eu uso muito mais a preta, bastante. A vermelha para grifar. Deixando aqui, ó. Vocês vão acompanhando comigo as coisas, tá bom? Aqui tem azul. Vamos abrir aqui também. Vamos ir juntos aqui. Isso é um verdadeiro unboxing. Aqui o programa não é ao vivo, mas como se fosse, né? Não temos corte nos vídeos, não tem nada. Aqui é nosso estilo, é assim, né? Ser original. Se eu errar, erro ao vivo. Deixar as cores aqui, ó. Tá? Tem as tradicionais aqui e as outras coloridas aqui. Vamos abrir. Ah, é laranja. É laranja. Boa. Pra quem disse. Porra, escreve muito bem.
Top, não esqueçam. Essa é roxa. Roxa, uau! Escreve. Bom, para quem tá usando muitas canetas, para quem gosta de escrever bastante, de pintar, né? Talvez tenha gente que gosta de fazer palavras cruzadas, de comprar aqueles livros para pintar, enfim. Essa linha vai te ajudar bastante. Aqui foi a verde, né? Verde clarinho, né? Aqui a rosa. Quem gosta de rosa? Muitas meninas adoram rosa. Escreve bem. Não falha. O macio dela é muito, muito boa. Deixa eu pôr aqui na folha de trás, tá? Essa é azul, mais claro. Tá vendo? Não cheira. E outra coisa, seca rápido. Olha só. Escrevi. Ó, escreveu, já seca. É instantâneo. Aqui é um papel comum de bloco. Tá bom? É isso que eu tenho para mostrar para vocês. Aqui, oito cores disponíveis. Tá? Vocês vão adorar. Aqui chama linha Bic Intensity. Vocês vão gostar demais. São todas as cores aqui, ó. Comprem, experimentem e contem aqui no canal. O que que vocês acharam? Como é que tá aqui a experiência, tá bom? Muito obrigado mais uma vez. Agradeço a todos. Obrigado mais uma vez a Bic. A você que se inscreve, que compartilha os vídeos. Mostre para os seus amigos, as suas amigas, o que que acham, seus parentes, tá bom? Podem mandar o um link pelo WhatsApp ou mesmo escrever Rodijan Canetas no Google, tá bom? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Um forte abraço. Valeu!